minha carreira eu escolhi muito bem os lugares que eu trabalhei, por isso que eu conquistei muito, sempre escolhi muito bem, né? E acho que estou fazendo uma escolha correta outra vez. Fizemos os dois e tivemos chance de fazer mais, então, e quase não sofremos, né? Então, isso que é importante. Hoje foi um... para dar confiança, porque é um jogo muito difícil no Mineirão, time muito, muito forte. A gente não teve a... não reteu a bola, a gente não ficou com a posse de bola. Mais pra frente a gente vai jogar com o Vasco de novo e a gente vai reverter isso. Quando o time cria, aí tudo bem. O problema é quando você não tem oportunidades, então você fica preocupado, né? Começou bem o jogo, mas infelizmente nós não concluímos como o Vasco fez. A gente sabia que eles iam vir no contra-ataque, né? E a gente proporcionou isso a eles. E a gente agora tem que ganhar em casa por uma diferença de um gol, acho que é possível. Além da frustração, existe também a vergonha pela eliminação. Estamos aqui reunidos para comunicar a decisão do nosso treinador, Muricy Ramalho, de não permanecer como treinador do Flamengo nesse momento. Para o jogo de domingo, o nosso técnico interino vai ser o Zé Ricardo. Como funcionário do clube, eu atendi o pedido, tentei nesses 3 dias passar confiança máxima para os atletas. No segundo tempo, após o primeiro gol, a gente perdeu o controle da partida. Sem dúvida, um dos momentos mais felizes, né? Gratificantes da minha vida. A posição do Flamengo é decisão judicial, decisão da Justiça Desportiva, se cumpre até que ela seja eventualmente revista. Olha o cheirinho, o Hep tá chegando, estamos sentindo o cheirinho do Hep, estamos sentindo, esse título é nosso esse ano, ninguém tira. De épica, amigo, de épica, tá sufocante, tá sufocante. Ter ficado aí na liderança por alguns minutos, né? Isso deixa aquela sensação de que talvez poderia ter sido melhor. O apoio da torcida é isso que faz motivar a gente. Hoje a gente acabou se superando mais uma vez. Lutamos bastante, já passou, machuca, dói, porém temos o Campeonato Brasileiro que é nosso foco. No primeiro lance ele levantou e estava realmente impedido, e depois não sei por que motivo ele abaixou e deu o gol. Foi realmente conturbado, porém, a decisão acertada. Eles são de parabéns por isso. Quem viu, quem esteve presente, acho que foi presenteado com um espetáculo que realmente faz jus à classificação do Flamengo e Atlético nesse momento. We'll be right back.
a vitória na semana passada nos colocaria em condição de brigar pelo título. E o segundo objetivo, classificar de forma direta para a Libertadores, porque influi muita coisa, principalmente no planejamento para 2017, independente de quem estivesse aqui.